Para quem não sabe, então, aqui temos os pés de soja seco, maduro, pronto para fazer a colheita. Temos aqui as bages do soja, e aqui cada bage tem 3 grãos. Tem bages que tem 4. Nessas duas bages que eu peguei aqui, elas têm 3 grãos. Vou mostrar aqui. Se o pessoal tiver alguma dúvida. Vamos abrir elas. Vou colocar mais perto a câmera. Olha os grãos de soja. Bem amarelinho. Acabou de cair um grão no chão. Então aí tá os grãos da soja. Vou tirar essa base daqui. Para quem não conhece, então aqui está o soja maduro, o grão do soja, e esses grãos ele fica armazenado dentro das bages. Aqui temos toda essa lavoura, toda essa dimensão aí, está sendo colhido.